Sim, ele é o resultado da interação da qual eu me beneficiei muito com uma garotada muito boa do BNDES, quadros técnicos, vários dos quais ficaram sob a minha supervisão durante um período de vários anos em que eu exerci a chefia do departamento de risco de mercado do BNDES. E aí havia pessoas que davam aula e outras, mesmo não dando aula, especialistas em temas de risco de mercado, precificação. Essas pessoas eram amigas, conheciam pessoas de outras áreas do banco, da área de mercado de capitais, da área financeira. E surgiu naturalmente da combinação da expertise dessas pessoas em temas profundamente técnicos ligados à precificação de ativos e da minha expertise em temas de organização de livros, a ideia de juntar essas habilidades e fazer um livro que seja um livro nacional que possa suprir um nicho com o entendimento de que seria importante ter um instrumental didático de grau de dificuldade média para que, após a leitura dele, os alunos em cursos avançados de finanças pudessem ter melhores condições de aceder ao material altamente especializado, certamente aí no caso em inglês.